Olá pessoal, tudo bem com vocês? Que comigo tudo bem, graças a Deus, viu? Espero que com vocês também estejam todas bem. E a você que está chegando aí, que seja bem-vinda. Pessoal, vamos fazer mais um lindo tapete, gente. Você falou, ô mulher, gosto de tapete. Mas eu gosto, viu, gente? Adoro. E hoje nós vamos fazer um tapete bem bonito e fácil, viu? Só que vai ser de quadros. A gente vai ter que fazer os quadros, emendar para poder fazer. Então vamos lá. Pessoal, ó, vocês vão ter que cortar uns quadrinhos igual esse aqui, assim, ó, qualquer tecido. Esse tá cortado 20 por 20. Vou usar esses quadrinhos porque são as cores que eu vou usar. Vou usar esse poá, esse estampado, esse aqui e esse amarelo, mas vocês podem achar uns tecidos mais bonitos aí. Eu não tinha uns tecidos mais bonitos, vou usar esses aqui mesmo. Aí corta uma faixa de cada um, vai gastar uma faixa de fora a fora de cada um. E vou usar depois esse vermelho para fazer as molduras e o acabamento eu vou fazer em preto. Então, o que que vocês vão fazer? Isso aqui, gente, tem que ser marcado, mas primeiro vamos marcar já isso aqui, deixar prontinho. Olha aqui, nós vamos ter que marcar isso aqui. Vai gastar seis quadrinhos desse. Aqui. Eu vou já deixar marcado, porque a hora que nós fizer os quadrinhos, já tá pronto. Esse pano meu, ele não vinca. Isso aqui é um tergal. Mas vocês podem usar qualquer tecido aí que vocês tiverem para fazer esses. Pronto, já tá marcadinho isso aqui. Depois eu marco o outro. Agora, o que que a gente vai fazer? Isso aqui é a mesma coisa. Vamos já marcar. Olha aqui, nós vamos marcar em cruz. Tá vendo? Tem que fazer isso aqui. Todo eles nós vamos ter que fazer. Ó, como vai ser seis quadros, então vai gastar oito quadros, quer dizer, não vai gastar oito, mas vai ter que cortar oito quadrinhos desse. Dois de cada cor. Isso aqui quase que não vai dar pra ver. Aí, marca todo eles. Esse aqui é preto, vou ter que marcar com outra coisa. Pronto. Agora o que que a gente vai fazer? Nós vamos cortar isso daqui. Como eu vou gastar só dois, eu vou cortar só dois, mas se eu, no começo tem que cortar os quatro. Eu vou colocar aqui em cima, que eu acho que corta tudo uma vez. Eu vou gastar só dois porque eu já fiz os outros quatro. Então, por isso que eu vou gastar só dois, viu, gente? Mas que a gente que vai gastar, tem que fazer seis, vocês vão ver, não, vai ter que fazer seis quadrinhos. Só que eu já fiz quatro. Aí, tá vendo? Como eu vou fazer só dois, então o que que eu vou fazer? Olha aqui. Dois de cada cor eu tenho. Então, eu vou precisar. Olha aqui, nós vamos ter que fazer isso aqui, ó. Esse. E agora esse aqui, olha aqui, ó. A gente vai emendar para ficar um quadrinho assim. Então, o que que a gente vai fazer? Vamos emendar aqui. Já vou ligar a máquina, que a gente já vai unir isso aqui. Clarear mais.
pegar o outro. Já vamos unir os dois de uma vez, porque a gente vai precisar de dois. Olha aqui, ficou assim. Agora vamos unir as duas outras cores, que são essas duas cores aqui. Não é difícil. Faz comecinho aqui que é mais chato, mas é fácil, gente. Aqui, agora vai ser esse com esse, olha aqui. Tá vendo? Quadradinho bem pequenininho. Aí, tá pronto. Agora a gente vai ter que acertar esses quadradinhos. Acerta o outro. Certinho assim, deixa eu medir que carrega. Fiz ela no ferro passar. Seis. Aí, esse lado aqui, ó, tá um pouquinho maior. Então, vou tirar um pouquinho aqui, ó. Pronto, agora ficou quadradinho. Olha aqui. Pode ir no ferro passar pra deixar ele certinho. Agora vamos pôr aqui nesse paninho que a gente marcou, bem no centro. E vamos pôr um alfinete. Pode também passar uma costura toda em volta, mas eu não vou passar não. Agora a gente já vai começar a pôr as faixinhas. Começar pelo o amarelo. Deixa eu ver o outro. Eu comecei, tem que ver o lado que a gente começou. Comecei nesse aqui. Então vou fazer esse aqui. Do outro lado. O outro lado é esse vermelho aqui, ó. Então é esse vermelho que a gente vai fazer. Rapidinho faz isso aqui, gente. Rapidinho esse tapete.
Tá vendo como ficou? Ficou assim. Tem que fazer seis desse aqui, ó. Aí agora eu vou fazer o outro que tá faltando. Vou passar isso aqui, passar uma costura em volta, porque aí tem que acertar, né? Passar a costura e acertar aqui, tira essas beiradinhas que sobrou. Aí a gente já vai pôr na, fazer as união e pôr na base. Pessoal, os quadros já estão todos prontos. Olha aqui. Já passei, acertei aqui as beiradinhas, passei a costura. Olha aqui, tá prontinho. Agora nós já vamos unir de dois a dois para fazer as faixinhas, para depois a gente pôr na base. Olha aqui, eu vou. A gente vai fazer assim, ó. Aí vai ficar assim, olha aqui. Tá vendo? Então já vamos unir esses dois. Passar aqui a costura na máquina. Agora vamos unir, ver se vai dar certo. Aí vai ficar assim. Agora vamos unir mais dois. Dois pro final. Aqui, vamos. Vocês procuram encontrar as cores aqui, ó. Vou pôr esse aqui virado pra cá. Eu não vou poder pôr assim, senão vai ficar feio. Olha aqui, ó. Senão fica feio. Então vou pôr esse virado pra cá. Pra encontrar com esse e esse encontrar com esse. Tá vendo? Fica assim. Então, deixa eu ver onde que eu vou passar a costura. Tem que prestar atenção. Então, vou passar a costura aqui, ó. Assim, agora nós já vamos fazer o segundo, o terceiro. Terceiro é esse aqui. Então, esse aqui vai ficar aqui, ó. Aqui. Não, para aí, contrário. Aqui. Mas esse aqui não, para aí. Não deu certo aqui, não. Deixa eu só ver aqui onde tá errado aqui. Deixa eu ver. Inverter aqui. Aqui, ó. Esses dois vai ficar aqui. E esse que vai ficar aqui, ó. Tá vendo? Esse é que vai ficar aqui. Então, nós vamos unir mais esse aqui. Falta só esse para unir. E aí já vamos pôr na base. Só vou trocar minha linha que tá branca. Pôr uma linha escura. Aí, agora a gente já vai pôr isso aqui na base. Então vamos lá. Ah, vou ter que dar uma passadinha aqui, gente. Eu vou dar só uma passadinha aqui e já vamos pôr na base. E parece que nem precisa, porque esse tecido de dentro, mas eu vou passar assim mesmo. Pessoal, já passei. Agora nós vamos pôr aqui na base. Esse vai ficar aqui. Esse aqui e esse lá, ó. Aí vai ficar assim, ó. Não ficou muito simétrico, não, viu, gente?
ter. Mas se você fizer certinho, fica. Olha aqui. Então, vamos primeiro pregar esse do centro, depois a gente prega esses dois. Então, vamos tirar esses dois. Vamos pôr esse aqui no centro. Vou centralizar ele. Aí, depois a gente vai ter que pôr. Não tá muito certinho. Pronto. Ainda parece que tá meio. É que essa costura aqui, gente, ela não vai bater o centro. Então vai ter que chegar a mão um pouquinho. Aí. Aqui é a costura aqui que pega o centro. Pronto, agora vamos pôr aqui uns alfinetes e já vamos costurar. Aí, vou passar aqui uma costura, mas já vai para o outro quadro. Podemos tirar esses alfinetes. Vamos pegar aqui o outro quadro. O outro vai ser esse aqui. Ele vai vir aqui. Então vamos pôr certinho. Pôr costura com costura. Pôr um alfinete. Pronto. Já vamos passar a costura aqui. Esse lá já está pronto. Vamos pôr aqui uns alfinetes. Depois é só pôr a moldura. Pronto, vamos pôr o outro agora. O outro vai ser aqui. Aqui esse alfinete. Prontinho, agora nós já vamos pôr a moldura. A moldura eu vou fazer em vermelho. Aqui, eu vou fazer nesses vermelhos aqui, ó. Então vamos lá. Thank you.
Nossa, terminei o tapete. Olha só. Ficou muito simétrico, não, gente. Mas ficou bonito, viu? Tá vendo? Se você fizer certinho, fica mais bonito. E esse verde aqui, ó, ele não, parece que ele não combinou. Tá vendo? Onde que ficou o estampadinho, ficou bonito. Aí o verde aqui, ela apagou o amarelo. Mas ficou bonito assim mesmo, viu? Olha aí, ó. Ficou muito simétrico, não, mas tá bonito. Então vamos para os abraços, encerrar esse vídeo. Hoje vai para Amanda Carla. Ela é de Abreu Lima, no Pernambuco. E Vanderleia. Também vai para Sônia Araújo Lima. E a sua neta Joana. Então um grande abração a todos vocês. E que vocês fiquem todos com o nosso seu Jeová. Que ele abençoe a todos nós, viu? E até o próximo vídeo.